Michael, dá um bom dia aqui pra galera. Bom dia, galera da Integral TV. Estamos aqui mais um dia na minha casa. No último vídeo vocês acompanharam um pouco da história da minha vida. Hoje a gente está aqui para mostrar para vocês alguns procedimentos que são utilizados na minha preparação. Adotei um método de liberação miofascial. A gente vai lá na Academia Gaviões. Lá eu vou fazer a massagem e já vou treinar. Vocês vão ver eu sofrer um pouco, que dói. É isso aí, mais um pouquinho aí do meu dia a dia pra vocês. E também vou comentar um pouco da minha rotina atual de treino. E aos poucos a gente vai mostrando aí cada vez mais sobre a preparação até o dia D. Bora! Tchau! Esse pescocinho aí. E aí, Batata? Beleza? Bem? Tudo bom? Esse aqui é o meu parceiro Batata. Batatinha. Batatinha. Bem, galera, beleza? Batatinha é massoterapeuta e ele tá fazendo aí essa parte de liberação miofascial, né, que é o tratamento que eu incluí, né, na minha preparação. Tô vendo grandes resultados, muito bom mesmo. Então, Batatinha tá ajudando. Eu, não só eu, todos os atletas que treinam aqui, a galera de São Paulo, pô, né, Batata? Uma galera muito já. Atleta. Até mesmo o Dudu, time da Integral mesmo, né? O Fabiano, o Thiago, galerinha do bem aí. Os monstros da Darkness aí, tá tudo bem aí pra fazer a manutenção aí com Batatinha. Hoje a gente vai falar um pouco aí o que é essa liberação miofascial e mostrar pra vocês aí na prática o que é. Vocês vão ver o cotovelinho afiado do Batata. Tamo junto. É engraçado que a galera vê que tamanho não é documento, porque olha o tamanho, a diferença, né? E é só os bezerrão assim que te bota pra sofrer aí, ó. Batatinha não tem dó não, mano. Foi os moços pra chorar. Tem que ser gigante só, tem que ser cheiroso também, né? Ainda bem que a Ju vai ver isso aqui, né? Então, o que a gente vai fazer no Giga é a manutenção da musculatura dele. Quando ele me procurou, ele estava com a musculatura muito tensionada, ela estava muito travada a musculatura e com bastante nódulo. Então, o que a gente está fazendo aqui é, a gente vai remover esses nódulos e a gente vai distensionar a musculatura para que ele tenha um desenvolvimento melhor. Aumentando a musculatura, o desempenho dele vem a mudar muito, né? A melhorar muito. Então, isso ajuda também a aumentar a performance dele. A gente vai terminar o trabalho da liberação e eu vou colocar algumas ventosas para dar mais uma aliviada na coluna dele, que está fritando. Graças a Deus ele não sentiu dor nos treinos, então isso foi ótimo. Mostra que a musculatura respondeu bem. Se você puder filmar aqui, ó, dá uma olhadinha nesse ângulo aqui, você já vai ver que a musculatura já é outra, né, comparada ao outro lado, porque aqui já começou a soltar. Você começa a ver que o desenho já aparece muito mais. Isso porque ainda a gente está na metade desse lado ainda. Qualquer pessoa pode fazer, isso ajuda a problema postural, isso ajuda também a pessoa que fica muito tempo sentada numa mesma posição, e isso acaba aliviando muito a coluna. Lutador, MMA, jiu-jitsu, advogado, médico, eu atendo todo esse público, não só o atleta de fisiculturismo. Para quem procura, se sente encurtado, se sente pequeno, né?
E a massagem, ela libera e acaba aumentando o volume muscular também. Não o volume muscular como a galera acha, que fala assim, poxa, então eu vou fazer a massagem e não vou treinar. Não tem nada a ver uma coisa com a outra, tá? Isso a gente tá falando pra alguém que já treina, que já é um praticante de musculação ou outro tipo de esporte. Seria um estímulo a mais. Um estímulo a mais, aí é um bônus, né? É saúde da musculatura. Saúde da musculatura. Aqui a gente, né, tá fazendo tratamento com a ventosa para dar uma aliviada na coluna aqui também, né? A coluna de gado precisa você ter uma pilha de ferro aí para segurar essa coluna aí. É o tamanho da criança. A ventosa é um tratamento também para que ajuda também parte de tensionamento e parte de inflamação. A ventosa está puxando a pele e está ajudando a aliviar a inflamação que tem na lombar do Giga. Algumas das partes mais escuras aqui, que foi onde foi colocada a ventosa, é onde tinha um ponto de maior inflamação. E aí, gigante, dá uma aliviada? Alivia muito, muito. Bom, pra quem acompanha aí sabe que eu tenho um problema nas costas, né? Eu tenho protusão discal. E então isso me atrapalha muito nos treinos, principalmente treino de costas e pernas, onde eu acabo tensionando demais a musculatura e cria-se muitos nódulos, né? E eu acabo ficando com muita dor. E aqui o Batata com essas duas técnicas, tanto da liberação, que ela tira os nódulos, e a ventosa, que ajuda a melhorar a inflamação, tem me ajudado muito, muito, muito. Ontem eu treinei perna, cara, não senti nada de dor. Era um treino que sempre que eu treinava no final eu tava quase não conseguia andar de dor. E ontem eu consegui treinar assim muito bem, não senti dor nenhuma. Então assim, o resultado que eu tô tendo é muito, muito significante. Tá me ajudando demais. E a gente vai continuar fazendo, né, Batata? Com certeza esse tratamento não é só agora, vai ser pra sempre. Como que vamos? Esse tipo de tratamento já é muito utilizado pelos bodybuilders lá fora há muitos anos, né? Agora no Brasil que começou essa onda, né? Que a galera tá falando muito. Mas isso é uma coisa que já é empregada há muito tempo lá fora. A liberação miofascial no esporte, o que acontece? Ela tanto serve para alívio de dor quanto para prevenir lesões. E no bodybuilding, o que se espera além disso, né? Além do alívio de dor e da prevenção de lesões? É você conseguir aumentar a fáscia, né? O que é a fáscia? A fáscia é um tecido conjuntivo que envolve toda a musculatura. Proporciona um maior deslizamento da musculatura, ela evita a fricção. Então todo músculo é envolvido por uma fáscia. Quando a gente faz essa massagem, que ele começa a liberar essa face, ele cria mais espaço, né, na face, então isso favorece para o crescimento da musculatura. E é isso que nós bodybuilders, além das dores e da prevenção de lesão, a gente busca, é você criar mais espaço para o músculo conseguir crescer mais. É lógico que não é a massagem que vai fazer isso, é o treinamento. Porém, você liberando mais espaço, no treinamento você consegue encher mais a musculatura. Não é isso, Batata? Correto, isso mesmo. O cara virou professor aí, ó, da liberação miofascial já. Ó, a gente dá uma ênfase aqui, né, no superior de peito, que é uma dificuldade de desenvolvimento da maioria dos atletas. No caso dele, ele já tem bastante, mas depois vocês vão ver, quando terminar a massagem, a diferença que fica. Não, já mudou já, nem terminou, hein? A gente já tá sofrendo, só de colocar a mão, ó. Pra averiguar, ele já tá. Vambora? Tô prevendo a dor. Respira fundo. Tá que pariu. Tá, mãe, né? Já tem uma criança aí embaixo do braço. Mãe do céu. Puta que pariu. Pode não. Vamos arrancar essa bolinha aí. Mano do céu. Ai, tá ardendo pra caralho, mano. Segura, vou fazer assim. Ai! A gente tá fazendo duas vezes na semana, mas um dia a gente faz a superior, né? E outro dia a gente faz a parte inferior das pernas. Toda semana eu tô fazendo, gostando demais, né? Cara, é uma coisa que se eu soubesse já teria procurado fazer há muito tempo, vale muito a pena. Você vê aí, dói pra cacete, cara, mas é uma coisa que vale demais a pena, assim. Todo sofrimento que você passa ali vale muito, porque quando acaba, cara, a sensação de bem-estar, de soltura, você se sente leve, você se sente relaxado. E as dores, cara, você sai aliviado. Eu acho que se você é um atleta competitivo, é essencial você fazer isso. Essencial, tem que fazer.
faz muita diferença no físico e na performance. Pra quem não é, sente dores, cara, é muito bom também, alivia demais. Então eu recomendo a todos. Agradecer o Batatinha, meu parceiraço, que me salva sempre. Aqui não é brincadeira, não é só pra filmar, não. O cara me salvou. Tem que filmar assim, ó. Batatinha me salvou, cara. Minhas dores nas costas, assim, melhorou 100%. Uma coisa que eu tinha um problema crônico mesmo. E me ajudou demais. E agora também na estética, né? Então, vamos aumentar essa musculatura. E vambora. Rumo aos palcos. Eu, há muito tempo, eu sigo ele, não tô fazendo ceninha porque eu não sou de fazer isso. Há muito tempo eu sigo ele, vi a história dele. Quando ele tava numa feira, o Felipe Franco olhou ele lá no fundo da feira e falou: "O que você tá fazendo aí, gigante? Vem pra cá." E aí eu falava: "Poxa, eu admirava ele como atleta já há muito tempo." E quando ele me chamou pra fazer um trabalho com ele, eu fiquei extremamente feliz, né? Falei com a minha mãe, falei com os meus amigos, que era uma satisfação muito grande poder atender aí o gigante e poder ajudar ele nessa preparação. Então, obrigado aí, a galera da Integral, obrigado Giga, obrigado a todo mundo aí, valeu. Então, galera, agora a gente vai subir lá, já tá aqui na Academia da Gaviões, vamos subir lá e vamos puxar um treino. E depois que libera, puta, é maravilhoso pra treinar, porque a musculatura tá solta, então você consegue bombear sangue mesmo. Bom, galera, faz parte do meu treinamento agora esse protocolo de fazer a massagem miofascial, né, antes do treino. Por quê? Tirar, aliviar as dores, prevenir lesões e aumentar, né, a fáscia, para que na hora do treino eu consiga encher mais de sangue, irrigar mais a musculatura para ela expandir melhor. Essa máquina aqui é uma máquina de pull-down, muito usada pelo Dorian Yates, né, antigamente. O Dorian adorava essa máquina, começar treinando por ela, pra ela pegar o latíssimo no dorso. É uma máquina aqui que eu gosto de usar no começo para fazer a pré-exaustão no músculo, para depois dar continuidade no treino. Bom, atualmente a divisão dos meus treinos estão o seguinte: treino 1, dorsal, junto com o posterior de ombro. Treino 2, peitoral, com o anterior de ombro. Depois, pernas, com ênfase em quadríceps. Aí, o finalzinho, faço só dois exercícios para o femoral e glúteo. No outro dia, bíceps e tríceps. Depois, ombro. Depois mais um treino de perna, mas com ênfase posterior e glúteo, com um exercício só para quadríceps. Essa é a divisão atual do meu treino. Hoje a gente mostrou um pouco dessa técnica de liberação miofascial, mas nos próximos vídeos eu vou estar entrando mais na parte de treino, mostrando especificamente o treino do dia, mostrando as técnicas e cada exercício que eu faço na minha rotina. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado, né? Mais uma dica que eu dei na minha rotina. Os protocolos que são usados na minha preparação. Cada dia a gente vai mostrar um pouquinho, né? Não dá pra fazer um vídeo mostrando tudo, porque são muitas coisas. E aí, deixa nos comentários aí qual a divisão de treino que você prefere que eu faça um vídeo, né? Deixa a divisão que eu mostrei aí. Qual músculo, qual treino que vocês gostariam pra gente fazer já no próximo vídeo pra vocês aí, uma técnica de treino. Então deixa um comentário aí, no próximo vídeo a gente já vai fazer esse treino pra vocês. Se você gostou, fideliza aí, dá um like. Se não é inscrito ainda, se inscreve no canal, deixa seu comentário. Tamo junto, é nóis, até a próxima.